honest as you are. The way you make me feel at night when I am vulnerable and it's cold outside. But you make it all right. I wanna know you better. Give me every detail. I won't judge you as you know. E aí o Klaus conseguiu fazer o muro também, né? Com muita dificuldade. Ele que fez o muro, né, amor? Sozinho. Sozinho, gente. Tudo do muro foi ele que fez. O telhado também. O telhado foi ele que fez também. Então a gente não pagava mão de obra. Depois que a gente passou esse perrengue aí com o pedreiro que colocou aqui dentro, a gente não quis ficar mexendo muito com o pedreiro mais não. Então o Klaus que ficava pegando pra fazer, até mesmo pra economizar, né? Então ele fez esse muro aqui todinho da frente. A gente conseguiu telar ali o fundo, né? O fundo da minha casa é telado. E o Cláudio conseguiu colocar também a varandinha que ele que fez, né? Comprou o material e fez a varandinha aqui da frente. Então, nossa, aí já começou mais a tomar a forma de casa, né? Porque a nossa casa antes não tinha frente. Depois que passou a ter, teve muro. E ali ao lado, a gente não tinha uma garagem, né? O Cláudio tinha lona aí. E tinha algumas madeiras. Madeiras que ele comprou usadas já, né? E fez a nossa garagem, que até pouco tempo era assim ainda, né, gente? Durou anos essa garagenzinha aí que ele fez. Deus abençoou também que logo em seguida a gente conseguiu comprar um carro, né? Era um Fiat Uno, né? É. Então, um Fiat Uno era mais antigo, né? 95. Era 95, mas a gente já tava muito feliz, gente. É, nossa, tem um carro, a gente não tinha carro, né? Nós andávamos na moto que conseguiu vender a moto. Né? Nós andávamos na moto que deixava ir na mão direto. É. Né? E, gente, foi muito bom também que como o Cláudio mexeu muito com esses treinos de pedreiro, o Cláudio acabou fazendo um serviço extra, né, pra uma conhecida nossa. E aí, foi ele e meu pai até que fez, que trabalho de pedreiro mesmo pra ela lá na casa dela, né? E esse dinheiro nos ajudou demais, gente. Demais mesmo aqui na casa. E também, eu acho que na mesma época também, o Cláudio, acho que dobrou as aulas dele na escola, né? É isso mesmo, eu trabalhava de manhã e à noite. Aí o pessoal do colégio que trabalhava de manhã falou assim, ô Cláudio, a professora da tarde vai entrar de licença, maternidade, você quer pegar as aulas dela? Eu quero, isso aí foi setembro, outubro, novembro e dezembro, gente. Esse dinheiro, foi abençoado. E eu ajudava o Cláudio com as provas, pra ele corrigir as provas, né, com os diários, eu ajudava ele, pra ele dar conta de tudo. Então juntava nós dois, ajudava ele do jeito que eu podia. E esse dinheiro ajudou demais, né, porque aí ele ganhou o dobro do salário, né. O dobro do salário. Isso, pra ele poder fazer isso. E ele também fez esse serviço pra essa irmã da igreja também. Então, gente, foi muito bom. Esse dinheiro nos ajudou demais nesse lado de cá, de essa finalização que a gente fez aqui. Nossa, foi muito bom. E aí, Deus abençoou, né? Quando a gente inaugurou aqui, né? A gente não tinha móveis pra cá, porque a gente não tinha sala. Então, a gente tinha um raquezinho bem velhinho, que o Cláudio até já tinha ele lá no apartamento. E a gente não tinha sofá ainda. Então, a gente ia comprar um sofá. E o rack ia ser o que tava aqui mesmo. A gente foi olhar o sofá, né? E eu gostei daquele sofá cinza, gente, que tinha aqui em casa, que é de canto maravilhoso. E ele tava ele tava com desconto, né, amor? Tava na promoção. Aquele, era a última peça. Era a última peça. Ele é do mostruário, tava na promoção. Então deu pra comprar aquele sofá. Eu fiquei super feliz. Achei lindo demais aquele sofá. E aí o Cláudio me fez uma surpresa, né? Porque até então a gente ia colocar só o rack. Mas como o sofá tava na promoção, a Cláudia falou assim, ah, então dá pra gente comprar um rack, uma estante, né, pra colocar lá. E a gente escolheu uma bem baratinha que tinha lá, né, só pra ficar assim, mais arrumadinho. Mas aí eu tinha gostado muito dessa estante que hoje tá aqui, gente. Nossa, eu tinha gostado muito dela, mas ela era bem, bem mais cara que a outra. E o Cláudio acabou combinando com a moça lá de comprar essa estante aqui e não a outra. E quando chegou que eu vi, gente, eu fiquei tão feliz. Tão feliz, nossa, era a estante que eu queria e eu gosto muito dela até hoje. Nossa, acho linda essa estante. E aí acabou que Deus abençoou, gente, consegui montar a sala do jeito que a gente queria. Ficou bem bonita, né? É do jeitinho que a gente queria. E é bom frisar, gente, que tudo isso que a gente tá contando, isso sempre é a gente, assim, orando, pedindo a Deus, sabe? Chorando aos pés do Senhor, porque é Ele que nos sustentou. Porque não é fácil, né, gente? Começar assim sem nada, né? Graças a Deus,
né, o meu pai deu o lote pra gente construir, então nos ajudou demais, mas assim, começar do zero, construção, tanta coisa, foi muito difícil, é muita luta, viu? Uma época também que a gente brigou muito, né, amor? É. Por muitas dificuldades que a gente passou. E, gente, isso tudo que eu tô falando pra vocês, né, ficou pronto em 2013, com esses cômodos de cá, né, a nossa garagem improvisada ali, que até pouco tempo ainda tava aí, né, de pé. Até o ano passado, né? Até o ano passado, tava aí de pé. Foi isso, né, que a gente foi essa luta toda, pegando empréstimo, dinheiro emprestado, pra gente conseguir fazer o restante da nossa casa aqui. Foi bem complicado. E aí a gente deu uma pausa na construção, né? Ficamos um bom tempo sem mexer. E eu quis engravidar, né, amor? Foi. Eu saí do meu serviço, depois desse serviço que eu falei com vocês, eu fui pra outros, né? Acabou não dando certo. E a gente resolveu planejar o filho, achou que era a hora, que já tinha acabadinho aqui esse lado, né? Já tava tudo arrumadinho igual a gente queria. Então a gente resolveu planejar um filho, sair do serviço que eu tava. Então eu decidi engravidar, parar com a construção, porque construção suga muito, né, gente? A gente ia ter que gastar agora com móveis pro bebê, essas coisas. Então a gente deu uma pausa e consegui engravidar. Foi bem rapidinho, uns 3 meses eu já consegui engravidar. A Bernardo nasceu em 2015, né? Isso, 2015. Aí em 2016, o que aconteceu? Fiquei desempregado. Só ficou desempregado, gente. Que luta. Nas duas escolas, gente. Que luta. Nas duas escolas. Nossa. Eu não era efetivo ainda, fiquei desempregado por causa de contrato, né? E deixa eu contar pra vocês, né? Em meados disso aí, eu não sei direito o ano certinho, mas nessa luta que a gente tava, eu acho que a gente tinha 2 cômodos ainda. Teve uma visão lá na igreja, né? Eu acho que é importante contar isso pra vocês verem como que as bênçãos de Deus cumprem nas nossas vidas. Foi num momento de muita dificuldade da nossa vida. Teve uma visão que um anjo chegava perto do Cláudio com um pote de ouro, né? É. Um pote cheio de moedas. De ouro. E esse anjo, eu acho que falava que aquilo tudo ali que ele tinha pra dar pro Cláudio, né? Só que ele não ia dar tudo de uma vez, ele ia dar aos poucos, ele ia dando moeda por moeda, não é isso? É. Gente, isso até arrepio. E, gente, teve essa visão lá na igreja. E isso eu sempre guardei pra mim, sabe? Então ele tinha aquele pote de moedas pra dar, mas ele ia dando aos poucos, moeda por moeda. E foi exatamente isso que aconteceu. Isso bem lá atrás, gente. Lá no início do nosso casamento. Isso. Acho que foi o ano que a gente casou, passou uns meses, a gente estava na igreja. Chegou um irmão que não era da nossa congregação, do bairro que a gente mora, né? E aconteceu muitas coisas depois dessa visão, né? E hoje que a gente entende, né? Essa visão, né, amor? Depois de tantas lutas, de tantas coisas que a gente passou, a gente entende essa visão hoje. 10 anos, faz caramba. Por isso que eu falei com vocês em outro vídeo que tudo que Deus prometeu, ele cumpriu. Porque a gente já entendeu essa visão aí como isso que tá cumprindo nossas vidas hoje. Então, gente, aí eu tive o Bernardo, né? Fiquei um tempo sem mexer na casa e tal. Foi um tempo muito complicado, porque o Cláudio, igual a gente falou, ele perdeu o emprego. Teve que vir um plano B aí, né? Que aí o Cláudio começou a mexer com baú. Tem que ser planejado, né? O Cláudio fez um baú aqui pra mim, pro meu quarto. Ele mostrou a foto na escola. Teve uma professora que viu e perguntou se ele não fazia pra ela, que ela pagava ele pra fazer. Ele fez, outras pessoas gostaram. E aí começou. Aí o Cláudio falou assim, nossa, quer saber? Que legal, vou começar a vender os baús que vai me ajudar, né? Como eu perdi, né? O emprego, teve uma lei aí que caiu, né, amor? Foi. E aí ele perdeu as duas escolas, então ele tinha que correr atrás de outra escola, né, amor, pra dar aula, só que não era efetivo nem nada. Eu não era efetivo, né, gente? Então, assim, pra quem sabe, de Minas, principalmente, a tal de Lei 100 caiu. Isso. Né? Aí a gente era amparado por essa lei e o status era de efetivado. Então isso era contra a lei mesmo, tinha que cair, caiu e tudo. E aí eu tive que procurar outra escola de contrato. Aí Deus abençoou que eu fiz um concurso, passei no concurso, isso, né? E depois fiz outro, passei, só que não tinha sido chamado ainda, então eu precisava de trabalhar, né? Só que eu já tinha passado. Aí o que aconteceu? Eu peguei e arrumei a escola para poder dar aula e tudo mais. Só que eu arrumei só uma escola, gente, eu só tinha uma escola, porque a outra eu tinha perdido também. Aí foi a ideia dos baús, né? Graças a Deus, super certo na época, eu ganhei algumas madeiras também que ajudou, isso, e tal. Alguns materiais e deu toda a diferença, ajudou bastante. E foi uma época difícil, o Cláudio ficou bem triste, sabe, gente? Fiquei preocupado, muito, porque muito a gente tinha acabado, o Bernardo tava novinho, né? Mas aí, graças a Deus, Deus deu aí, né,
a solução que foi esses baús, que ajudou demais, gente. O Claudio vendeu muito baú. Nossa, foi um plano assim, um plano B assim, muito bom, porque vendeu bastante baú. Depois passou alguns meses, gente, o que aconteceu? Eu peguei, eu tava só com escola e tava mexendo com baú. Só que eu tinha empréstimos e aí virou uma bola de neve. Eu fui conseguir, com muito custo, renegociar no banco. Aí a minha dívida caiu, né? Eu alonguei o prazo, a dívida caiu. E aí eu consegui mais uma escola. Aí eu fiquei com as duas escolas, isso já foi 2017. Eu já fiquei com duas escolas, né, de contrato, e fazendo os baús, isso, né? Aí ficou muito bom, gente. Ficou tranquilo, muito bom, ficou mais no final de semana ele fazia o baú, né? Até de noite eu ficava fazendo isso, baú. Isso, até de noite. Mas a casa a gente deu uma parada, né? Isso. Depois que o Bernardo nasceu, até antes mesmo, né, a gente já tinha dado uma parada. Voltamos a mexer na casa? Voltamos a mexer, 2018. Quando a gente começou a área gourmet, né? Foi isso mesmo. Que eu não apareci no canal ainda. É, o Cláudio não gostava de aparecer nessa época. Aquela área gourmet lá, ele tinha vontade de fazer aquela área gourmet, né? E ele fez sozinho aquela área gourmet, que eu não trabalhava na época, eu fazia vídeo pro YouTube, mas eu não recebia ainda nada do YouTube, não. Então ele fez sozinho aquela área gourmet lá, então ele se esforçou, fez aquele tijolinho. Eu não filmei aqui pro canal, porque na época ele não gostava de aparecer, então não tem vídeo da área gourmet. Então ele foi fazendo lá aos pouquinhos o jeitinho dele e as coisas começaram a fluir melhor, sabe, gente? Aí sim as coisas começaram a fluir, começou assim a ficar mais leve, sabe, as coisas. Algum empréstimo, acho, algumas dívidas do Cláudio ele já tava conseguindo quitar. Eu já tinha 4 empréstimos, eu quitei 2. Isso, aí já começou a respirar um pouco. Foi muito bom, ele fez com uma dedicação dele de sempre. E colocando sempre Deus à frente, o Cláudio, sempre quando ele vai iniciar alguma construção, alguma coisa, ele sempre ajoelha, ora a Deus, que é muito importante, gente, colocar tudo no altar do Senhor, né? E Deus sempre tem ajudado, né, amor? Sempre. E é importante também falar, gente, que o Cláudio, antes de voltar pra escola, ele tava numa escola, né, caiu essa lei, ele perdeu, mas antes dele voltar pra escola, ele teve um sonho, né, que ele iria voltar pra essa escola. Ele me contou esse sonho e esse sonho depois acabou cumprindo, gente. Então, olha pra você ver, Deus sempre esteve presente nas nossas vidas. Deus sempre, assim, nunca nos deixou só. Nas maiores, assim, dificuldades, a gente sempre sentia a presença de Deus. Ele sempre estava ali, sempre dava a solução. A hora que você achava que não tinha mais jeito, aparecia a solução. E logo em seguida que ele fez ali a área gourmet, a gente começou... A gente reformou a nossa cozinha, né, amor? É, foi no finalzinho de 2018, isso, né, a cozinha, né? Que a nossa cozinha era bem simples e eu consegui fazer a cozinha planejada, que era um sonho muito grande meu, muito grande mesmo. E a gente conseguiu fazer a cozinha planejada. Quando eu fiz a cozinha ali, eu já tava recebendo o dinheiro do YouTube aqui, né? Que é o meu trabalho hoje em dia, é o YouTube. E eu consegui ajudar ele ali na reforma da cozinha. Então, nossa, ajudou demais, gente. Que aí ele não tava mais sozinho fazendo tudo. Porque era muito pesado pra ele fazer tudo, né? E tem tudo aí no canal, direitinho pra vocês. A gente conseguiu colocar o armário, comprar nossa mesa, fazer as coisas, tudo que vocês veem hoje. E desde isso, assim, a gente já tinha vontade de... aumentar a nossa casa, né? Pra ter mais quartos, pra ter um espaço melhor, né, amor? Pra ficar mais conforto. Um lugar pra trabalhar também, né? É um lugar pra trabalhar, porque o Cláudio mexe com prova, né? Pra quando também a Giovana, que é a filha do Cláudio, vier pra cá, ter um lugar confortável, tranquilo pra dormir, pra ficar. No início eu não queria muito aumentar a casa, gente, porque a gente teria que fazer, né, um segundo andar, porque... No nível da casa não ia ficar legal, o meu lote ele é caído, né, descaído, ele não é plano, então ficaria complicado, não tem como eu aumentar minha casa pro fundo, que já tem área gourmet, pro lado ia ficar esquisito, não ia ficar legal. Então aí o Cláudio teve essa ideia, porque aquela lona que a gente tinha ali já não tava muito boa, né? E a gente precisava de uma garagem, já que a gente ia fazer a garagem, ele falou, por que a gente não faz uma estrutura melhor? Faz a garagem em cima, a gente constrói. Foi aí que a gente começou a fazer aqueles cômodos lá de cima, que é uma suíte, que é o nosso quarto, o quarto do Bernardo, né? Pra gente poder ter mais cômodos na casa e ter a nossa garagem também. Isso tudo a gente começou a planejar com antecedência, né? A gente já começou a ver, né, amor, como é que ia ser, os gastos. A gente não pagou ninguém fazer um projeto.
É o mesmo desenho da lá, gente que foi pensando, pedindo opinião, né? Da Letícia, isso aqui fica bom, isso aqui não fica. Isso. Até chegar num ponto que os dois achassem que tava bom, que a gente gostasse, né? E aí a gente começou foi mês de julho, mais ou menos, de julho para agosto do ano passado, que eu já comecei a furar, que aí já tem no canal também, né? Já tem no canal, eu fiz aquele alicerce todo para depois subir os pilares. Essa casa toda tem as mãos do Cláudio, gente. Vocês veem um pouquinho aí no canal, né? Tudo que a gente pode economizar, a gente economiza. Então isso foi muito importante para a gente conseguir construir a nossa casa. Então mão de obra a gente economizou demais. Né, colocamos sempre Deus à frente em tudo. Ele sempre pegou pra fazer, a gente tijolou lá a parte de cima. Os tubulão que a gente fez, ele que encheu. Nossa, é pouca coisa que a gente pagou para as pessoas fazerem aqui, né? E graças a Deus hoje eu posso ajudar ele. Então, na construção aqui, né? Eu tô ajudando ele também. Então é o salário dele mais o meu. Que a gente junta para poder construir ali. Tem ajudado demais, gente. Nossa, a gente tem dedicado muito, né? Poder construir essa parte. E graças a Deus tá fluindo, né? Inicialmente, a gente tinha planejado somente fazer a nossa garagem, bater a laje, né? E se não desse para construir agora por cima, tudo bem. A gente ia construir aos poucos. Mas Deus foi abençoando e foi dando para construir. E a gente conseguiu bater a segunda laje, né? Que vocês viram aí, conseguimos colocar o telhado. E a gente tá aí, né? Quase terminando a nossa graças construção. Pra honra e glória do Senhor, amém, né, gente? Não é pra nossa, não. Então, o que eu quero, sim, falar com esse vídeo, né? Ainda tá em construção a nossa casa, ainda falta algumas coisas. Mas pra gente é uma grande vitória ter chegado até aqui. Que a gente começou assim, gente, praticamente sem nada. Então, se a gente conseguiu... Todo mundo consegue, é tudo com esforço, sabe? Tudo com esforço, as coisas não vêm de graça, não caem do céu, não é fácil, mas se a gente se esforça, tem foco, sabe? Perseverança, a gente consegue. Eu queria explicar também, porque eu sei que muita gente chega aqui no canal, já pega a minha casa assim, quase pronta, e às vezes não sabe o que a gente passou para chegar até aqui. E é importante falar, né? Eu já tenho 11 anos de casada. Então, tem uma estrada até chegar até aqui. A gente passou por muitas dificuldades. Pra mim, tudo que a gente tá conquistando aqui é um sonho. É um sonho realizado. E é isso que eu quero passar pra vocês. De acreditar no sonho de vocês, de correr atrás, de colocar Deus à frente, de ter foco, sabe? A gente tá muito mais tranquilo do que quando a gente começou, né, amor? Porque as coisas eram muito regradinhas, muito certinhas. Mas a gente, com a dedicação, né, com o amor também que o Cláudio teve pra fazer tudo, pegou pra fazer, a gente conseguiu, sabe? E o mais importante, gente, é a união. A gente ser unido, sabe? É sentar, conversar, ver o que é melhor pra fazer e ser em comum acordo. Não um só puxar, quer puxar só pro lado dele ou eu só puxar pro meu lado. É entrar em acordo mesmo, porque o casal, ele caminha junto. Não tem como ele caminhar sozinho. É casal, o próprio nome já fala, né? É uma só carne. Então a gente tem que caminhar junto. Se cada um quiser ir pra um lado, não vai dar certo. Então caminhar junto, pensar junto, querer as coisas juntos, sabe? Então eu sinto que isso também fez toda a diferença pra gente conseguir chegar até aqui, né, amor? Gente, é como se fosse, pra mim também, uma forma até de um pouco de desabafo, porque a Letícia às vezes me conta muitos comentários que surgem, as pessoas, muita gente apoiando, e vê que as pessoas estão felizes, mas tem muita gente que às vezes chega novo no canal, né, e acha que foi fácil, que a gente... pegou isso aqui, assim, com um ano a casa já tava desse jeito, né? Ou então que, nossa, o YouTube, ela já tá ganhando valor que, nossa, ela já tá construindo uma casa dessa, e não é assim, né? A gente ficou muitos anos pra construir essa casa. Muitos a gente anos. Tá casada há 11 anos, igual ela falou, é uma estrada até aqui. Às vezes pelo fato de eu ser nova, as pessoas acham que eu casei ontem, né? Não, tem 11 não, anos, tem 11 eu sou anos. Casado, o Bernardo é novinho porque eu demorei mesmo a engravidar. Exatamente. Ela também... Ela se privou de tirar a carteira dela antes, né? Eu, às vezes, queria trocar minha moto, por exemplo, uma moto melhor, alguma coisa assim, um carro, sei lá, que a gente... E não tivemos condições, às vezes, né? As pessoas perguntam, nossa, você não tem carteira até hoje? Por que você não tem carteira? Porque pra muita gente uma carteira é tão fácil, né? De tirar tão barato, mas pra mim não era barato. Uma carteira seria o piso da minha casa, uma carteira Exatamente. Seria o tijolo, seria o cimento... Então eu dava a gente vive de prioridades. A nossa prioridade era a nossa casa. Eu poderia viver sem dirigir,
mas eu não poderia viver sem a minha casa. Eu precisava da minha casa pra eu ter um conforto, eu precisava, né, de me sentir bem aqui dentro. Então, tudo tem uma história, tem alguma coisa por trás, né? Então, se você tá chegando aqui no canal hoje, né, às vezes olha pra vida da gente, às vezes até se compara, nossa, né, fulano tá terminando a casa, eu queria tanto terminar a minha. Mas tem toda uma história por trás, né, gente? Cada coisa tem seu tempo. Não adianta a gente querer atropelar as coisas. Olha só quantos anos que eu tive que tiveram aquela visão com a gente. Quantos anos, gente? Foi muitos anos. Pra agora, de fato, acontecer. Deus tá dando uma moedinha de cada vez pra nós. E aos pouquinhos a gente tá conseguindo conquistar as nossas coisas. Então é tudo conquistado com trabalho honesto, suado, né, com choro, muitas lágrimas já foram derramadas pra essa casa tá aqui, de pé. A gente agradece demais a Deus, eu sou grata demais. Eu tenho ciência de onde eu saí, de onde eu comecei, sabe? Eu nunca vou esquecer disso, sabe? Então é isso que eu queria mostrar pra vocês aqui, né, com esse vídeo. Contar pra vocês, pra inspirar vocês aí, que talvez tá passando também por dificuldade, quer terminar a casa. Cada coisa tem seu tempo. Na minha época também teve muitas pessoas que já casaram com a casa prontinha, mas comigo não foi assim. Então, às vezes a gente sofre muito por se comparar a outra pessoa. Nossa, fulano casou com a casa pronta e eu não tenho. Mas a gente não deve se comparar, a gente tem que agradecer pelo que a gente tem e correr atrás para melhorar. Né, a gente tem que agradecer muito a Deus, gente. E nada foi fácil para nós. É. Não estamos aqui falando que a gente nos colocando como pobre coitado, nada não, disso. Isso é só contando a história de vida mesmo. É só contar a história mesmo, né? Pra ficar com dó, muito pelo não, contrário. Gente... Isso é pra se alegrar com a gente. Exatamente. Né? Não tem como eu contar assim tudo bem direitinho, né? Toda luta, cada luta, porque foram muitas. Nossa, eu contei mais ou menos coisa. Assim, mais a história da construção mesmo, como que aconteceu. Mas foi muito difícil, gente, foi com muita dificuldade. Eu cresci muito, eu aprendi muito com essas lutas, porque igual eu falei, quando eu casei, eu achei que era tudo fácil, né? Quando a gente mora com a mãe da gente, a gente não tem noção de como são difíceis as coisas. E hoje eu dou valor a cada coisa que eu tenho, porque eu sei que tudo foi conquistado com sofrimento, né? Com muito esforço. E é isso que eu queria deixar aqui pra vocês, pra não perder a esperança, não perder a fé, que vai ter momentos difíceis, né? Mas que Deus vai estar lá com a gente, passando com a gente, vai dar solução para cada problema, para cada luta, né? Ele faz a gente vencer. É isso, gente. Então, por isso que hoje eu me emociono ao ver a minha casa tomando forma, porque eu comecei de uma maneira muito simples e hoje tá realizando um sonho. Claro, minha casa não é nenhuma casa de luxo, nem vai ser, nada de... né? Não somos ricos. É tudo com muito esforço mesmo e trabalho que a gente tá conquistando, mas vai ficar do jeitinho que a gente sonhou. Né, amor? É isso aí. E é isso que eu queria passar aqui pra vocês hoje. Contei um pouquinho da nossa história, de como que foi. Espero que tenha dado pra vocês entenderem um pouquinho da nossa luta, né? E a gente tá compartilhando aí com vocês, né, as nossas alegrias. O Cláudio continua se esforçando pra fazer as coisas acontecer, como sempre. E eu fico, gente, doida pra terminar também, pra dar um descanso pra ele. Porque desde quando nós casamos, é isso. É ele pegando pra fazer, é ele construindo... Então eu fico doida pra ver ele também descansar, poder curtir, sabe? Hoje, graças a Deus, a gente já consegue mais passear, às vezes, de vez em quando, dá pra comer fora. Hoje em dia não dá por causa da quarentena, né, gente? Mas antes de entrar nessa quarentena, às vezes dava pra gente ir passear, comer fora, coisa que a gente não fez por muito tempo. E só tenho a agradecer a Deus, sabe, por tudo. Pelas lutas, pelas provas, porque a gente cresce muito, gente. É tudo um aprendizado e lá na frente a gente entende. Hoje eu entendo aquela visão que tiveram com a gente, né, com o Cláudio, no caso. Hoje a gente entende cada luta que a gente passou e a gente aprende, né? E a gente agradece até por cada vez que você chorou, por cada luta. O vídeo ficou bem longo, porque é uma história longa, de 11 anos, então não tem como contar assim, né? Mas espero que vocês assistam aí até o final. Que dê pra esclarecer pra vocês direitinho, que possa inspirar vocês aí também através da nossa história de vida.
Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Me conta aqui abaixo se você gostou do vídeo, você gostou desse vídeo. Deixa um like, comenta aqui abaixo também o que você achou. Se inscreve também aqui abaixo no canal se você ainda não for inscrito, tá? Se inscreve, sempre tá tendo vídeo aqui de rotina, de construção. Vai tendo muitas novidades nessa semana aí pra vocês também. Muita coisa legal acontecendo por aqui. E é isso, gente. Grande beijo pra vocês. Muito obrigada de ter assistido até aqui, tá? E até o próximo vídeo. Tchau. Tchau, gente.